Meninas, tudo bem? Bom, gente, agora que a gente já conseguiu aí, tá regularizando o estoque de cinta com esse modelo de cinta Total Flex. Você já sabe, quem não sabe vai ficar sabendo agora que a cinta Total Flex, ela pode ser usada tanto diurno, quanto noturno, quanto para atividade física, porque ela mistura poliéster com elastano e borracha, tá? Então ela pode ser usada nessas três condições, tá? As hastes aqui, ó, elas vêm aqui, ó, para poder modelar sua cintura. São 12 hastes de polipropileno. Quem é minha cliente, quem já conseguiu o resultado, sabe que eu estou falando a verdade, sabe que realmente é surpreendente, tá bom? Então agora a gente vai bater muito nessa questão da cinta, gente, pra gente poder aí, ó, alcançar resultado. Eu não tava fazendo muita propaganda porque você sabe que a gente ficou um tempo sem cinta e tal, produção, pandemia, não chegava matéria-prima para produzir. E agora a gente tá voltando com tudo e você não pode ficar fora dessa. Inclusive, está rolando várias promoções. Promoção do Pix, promoção do Combo deu.